Yeah. Sorry, my phone's like super dirty. Yeah, it's good. Morning, guys. Today we have iPhone 15 regular. The client chose the back glass different color. This for black one. We have a yellow, but he chose a different. Let's do it. The black one. Oi? Fala comigo. E aí? Eu queria ver com o senhor também o áudio Mano, dele. eu sempre. Desde quando eu comprei ele, doido, Tá baixo? o áudio nunca foi bom. E carregar ele aqui também é uma merda. Deixa eu ver. Valeu. Nossa, o sujinho vai Vou estar um pouquinho. O carregador fica até ruim de entrar, né, cara? Eu não uso mais nem original nada, eu coloco aquele que é O imã. um imã. Uhum. Carregar, vamos ver se carrega. É um 15 Pro. Uhum. Bota uma música aí pra nós ver. Vixe Maria! É outro? É outro? Credo. Vamos ver o áudio agora. Agora tá limpo. Muita gente fala, mas a tampa é nova, vem limpa, vem sim, confia. Você que não verifica 2, 3 vezes não pra ver. Esse é o carro, cara. Tá limpando essa porcaria aqui. Me ajuda, velho. Tô estressando com essa porcaria aqui, velho. Que deu, seu? Meu, velho. Esse é mais alto que pode tocar, velho. Max. Dezinho, é só o time que tá tocando. É, mas o seu não tá sujo, né? Ele não tá funcionando mesmo. Não tá funcionando? Funciona. Embaixo nada. Nada. Nem baixo. Em cima funciona, tá vendo? Sou meu. Por isso que tá baixo. O alto-falante tá queimando. Foi. Olha. Fechou? Fechou. Aí a gente marca. Where's the young guy? Oh, it's over there somewhere. Okay. Hi, Seymour. This looks different for me. It's fine. Is it good? Yeah. But... Sorry, my phone's like super dirty. Yeah, it's good. It's good. What do you want me to pay? I have Oh. card. Yeah, okay. You it's take fine. Apple Uh-huh. Apple Pay maybe? Yeah. Oh, I put on new screen protection for you for free. Oh, thanks. Okay. Yeah. Yeah, it looks nice, dude. Yeah. Thanks. Oh, you changed the thing too? Yeah. Nice, Yeah, we bro. changed everything. The That's back glass. sick. Yeah, it was broken. There you go. It's good. Yeah, I will send to you Link? the receipt Oh, okay. and the link. Thank you. Have a good one. Yeah.